Dia de Nossa Senhora de Fátima. Você conhece a Santa dos Segredos? Para os católicos, 13 de maio é o dia de Nossa Senhora de Fátima. A santa é celebrada mundialmente, mas Portugal pode ser considerado como sua terra natal. Fátima é o nome da cidade lusitana em que, segundo os devotos, ocorreu sua aparição há pouco mais de 100 anos. As ocorrências em Fátima, que fica a cerca de 130 quilômetros de Lisboa, ganharam o mundo impulsionadas pelos segredos, revelações que teriam sido feitas pela santa para três crianças portuguesas. O teor dos segredos foi guardado por anos. A história de Nossa Senhora de Fátima começa antes mesmo da primeira aparição propriamente dita, em 13 de maio de 1917, e envolve três pequenos pastores de ovelhas, Lúcia dos Santos e Francisco e Jacinta Marto, que eram irmãos. Eles tinham à época 10, 9 e 7 anos respectivamente. Em 1916, o trio que ficaria conhecido como Pastorinhos de Fátima teria recebido em três ocasiões a aparição de um anjo. O anjo da paz teria anunciado a eles que Nossa Senhora de Fátima falaria com elas. A primeira aparição foi em 13 de maio de 1917. O fenômeno se repetiria sempre do dia 13 nos meses seguintes até outubro, com exceção de agosto, quando ocorreu no dia 19. As crianças foram presas pelas autoridades da cidade. Nos encontros, a figura que apareceu ao trio teria se identificado como Senhora do Rosário e foi descrita como uma mulher brilhante envolta em luz. Houve pedidos que as crianças rezassem muito e que aprendessem a ler. Na aparição de julho, Nossa Senhora teria então revelado ao trio algo que ficou conhecido como Segredo de Fátima. E aqui, a história ganha ares ainda maiores de mistério, já que o conteúdo da mensagem ficou oculto por anos. Dividido em três partes, o Segredo de Fátima teve os dois primeiros capítulos revelados em agosto de 1941 em um livro escrito por Lúcia. O primeiro segredo teria sido a visão do inferno. O segundo foi a devoção ao chamado Imaculado Coração de Maria e a conversão da Rússia, que havia acabado de passar por um processo sangrento de derrubada da monarquia e caminhava rumo ao comunismo. A terceira parte do segredo foi descrita por Lúcia em 1944, mas a revelação pública só aconteceu em 13 de maio de 2000. O conteúdo se refere à perseguição sofrida pela Igreja. Em parte da narrativa, diz que o Santo Padre havia atravessado a cidade em ruínas, orando pelas almas dos cadáveres que ia encontrando no caminho, até ser alvejado por tiros de soldados e, junto a ele, vários bispos, sacerdotes e leigos. Antes da revelação pública, três papas tiveram acesso ao texto: João XXIII, Paulo VI e João Paulo II. Este último sobreviveu a um atentado em 1981 na Praça São Pedro, no Vaticano, em um dia 13 de maio. Na época da publicação, muitos enxergaram na figura do bispo de branco ferido por tiros de soldados o atentado sofrido por João Paulo II. De acordo com o coordenador do curso de teologia da PUC de São Paulo, o significado, contudo, pode ser interpretado de outra maneira, algo como a Igreja dos Mártires deste século, que está para findar, representada por meio de uma cena descrita numa linguagem simbólica. Jacinta e Francisco não sobreviveram para ver de perto a proporção que o segredo tomou. Os irmãos faleceram respectivamente em 1919 e 1920, após contraírem gripe espanhola. Lúcia, conhecida como Irmã Lúcia por sua vez,
se tornou freira e morreu em 2005, aos 97 anos. Os irmãos foram canonizados pela Igreja Católica em 2017. No entanto, o caso de Lúcia ainda está em análise pelo Vaticano.